Olá pessoal, estamos mais uma vez aqui. Eu me chamo Rui Mário, Dedé Valença no contrabaixo, Ronald Nascimento na bateria. Estamos aqui por meio da Secult, né, que através da Aldir Blanc está disponibilizando esse espaço aqui para a gente apresentar o nosso trabalho. Então, a primeira música que tocamos foi Oblivion, do grande Astor Piazzolla. E agora a gente vai fazer Princesinha do Choro, do saudoso Dominguinhos. Thank you.
Acabamos de tocar a Apanhei de Cavaquinho, de Ernesto Nazaré, e agora a gente vai de Pedacinho do Céu, do Valdir Azevedo. Thank you.
Certo, gente, vamos atacar agora de por uma cabeça e logo após faremos tico-tico no fubá. Thank you.
We'll be right back.
Pessoal, vamos fazer nossa última agora, um grande clássico do tango, do grande Astor Piazzolla, Libertango. E mais uma vez gostaria de agradecer a Secult e também agradecer aos meus amigos Dedé Valença no baixo e o Ronald Nascimento. E muito obrigado.